Saiu dois, entrou 32, né? Tá feito, ó. 32 amarelos. Eu tinha feito, só que ele tava segurando um pouquinho. Ei, Dino. Oi, o que tu acha? Foi pênalti? Foi parecido com o peito. Vamos correr.
Então a gente está indo para a primeira competição, o número 15 aí é o Aita. Nosso goleiro não é o... É o Pedro. Pedão, Pedão goleiro. Vai para a primeira competição, uma série de cinco mudanças. Vão ser cinco momentos. Fez uma cobrança de pênalti com o do Raital. Agora a gente vai para a segunda cobrança de Raital. Tá certo a cobrança? É o Sidney. Vai, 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 vai,
tava...